Since its conception, Trip Magazine has brought stories and achievements of extraordinary individuals to light. People who dared to think outside traditional models, who found a more balanced and clever way to spend their time on Earth. By rousing this kind of reflection, Trip has motivated a transformation in its readers for over 25 years. The Trip Transformadores Awards was originated from this transformative spirit. By paying homage to authentic and outstanding individuals who wish to inspire others to think and act differently. In 6 years, we have honored more than 100 very special individuals and have inspired thousands of others. Entre o sonho e o cafezal, entre guerra e paz, entre mártires, ofendidos, músicos, jangadas, pandorgas, a mão infinita, a mão de olhos azuis de Cândido Portinari. Eu acho que se você me perguntasse assim, diga em uma única palavra o que foi Portinari, né? Eu diria isso, amor. Ele fala assim, o homem merece uma existência mais digna, a minha arma é a pintura. 33 anos atrás, em 78, eu estava visitando o Museu Van Gogh, aqueles 4 andares, né, lotados de gente, né? De repente caiu a ficha, muito clara para mim, que eles estavam ali ganhando uma injeção na veia de identidade. Me deu uma tristeza muito grande de saber que nós tínhamos aqui no Brasil um pintor nacional que tinha retratado a alma, o povo, a vida brasileira e que ele estava invisível. Então, o projeto Portinari nasce, né, no bojo dessa ânsia, né, que brotou por todo o país de se buscar a si mesmo, né, depois de tantos anos de ditadura. Tinha uma coisa muito concreta, que era descobrir onde estavam as obras, né, e documentá-las. Isso era um trabalho objetivo, concreto. E aí começaram a surgir as emoções, né, de você encontrar obras que estavam desaparecidas há 60 anos, obras que meu pai tinha procurado a vida toda e que haviam desaparecido quando ele estava em vida ainda e ele nunca encontrou. Nós criamos um site. Esse site está disponível ao público, não é necessário nem se cadastrar, e ali você tem as 5 mil obras, os 30 mil documentos cruzados. Esse aporte da tecnologia nos traz a possibilidade, inédita até então, de você fazer exposições itinerantes com o que nós chamamos de réplicas digitais. Então nós pensamos em criar um programa que, através da obra de Portinari, pudesse incentivar as crianças e os jovens a uma reflexão crítica sobre a realidade brasileira, sobre a realidade do mundo, e com isso ter até a pretensão de pôr um tijolinho nessa construção desse outro mundo que a gente sonha. Por exemplo, eu vou dar um exemplo concreto. Eu estava fazendo uma apresentação numa escola e no final a professora virou e disse assim, o que mais impressionou vocês aí na apresentação do Portinari? Aí uma garotinha, devia ter uns 8 anos, levanta o dedo e diz assim, o que mais me impressionou foi que no tempo do Portinari as crianças brincavam à noite. A gente montou uma dessas exposições no convés superior de uma chalana da Polícia Florestal, lá no Pantanal, parando nas populações ribeirinhas e recebendo as crianças, que era a primeira vez que eles estavam vendo uma exposição de arte e recebendo esse estímulo, né, de você olhar para a arte como uma mensagem, não olhar como uma coisa decorativa. A arte, ela é um instrumento poderosíssimo, né, de transformação. A arte é aquilo que realmente nos permite suportar a verdade, como dizia Nietzsche. Eu tenho um amor tão grande pelo atol que eu sempre falo assim, se alguém chegar um dia e falar assim, ou ele ou eu, tá lascado.
porque vai ser o Atal sempre. Lá no atol, como é uma reserva biológica, a categoria de manejo não permite a visitação turística. Então nós trabalhamos com pesquisadores e prestadores de serviço. Ficamos 4 pessoas que se revezam a cada 35 dias. Mantemos a estação com tudo vindo do continente, água, comida, combustível. Agora é uma logística muito difícil de se manter, porque você está tratando de um lugar isolado, no meio do Oceano Atlântico, no qual a tua área mais próxima é Fernando de Noronha. Nós tivemos vários momentos sofridos, de não ter comunicação, de não ter comida suficiente, de acabar o gás, a gente ficar 3 dias no atol sem gás, sem poder comer, entendeu? De ter pouca água. Mas também com a presença de embarcações de pesca, porque era uma briga de gato e rato, era ameaça, era troca de tiro, era porrada. Hoje eu passei, a Adelson me disse, eita, tá aqui, eu vou pescar lá. Eu digo, vá, que eu lhe dou uns tiros, caba safado. Aí ele, tá brincando, aí pronto. Toda a vida ele mexe comigo. Funcionou, as duras penas, mas funcionou porque virou uma briga pessoal. Um casamento mesmo, entendeu? Ah, não, eu vou cuidar do atol. Eu me lasco, mas eu cuido, eu não desisto. E eu vendo que tinha verba pra um monte de besteira e pro atol não. Era ano de 2007, eu já estava assim, totalmente endividada de tanto empréstimo que eu fiz para cuidar do atol, e eu ia desistir. E saiu uma matéria em 2006 que dizia xerife abandonada. Mas eu olhava pro atol, eu subia o farol e falava, caramba, olha o que você tá conseguindo fazer, você é mulher, cara. Sabe, tu é mulher e tu tá conseguindo manter um lugar desse tão distante, tão difícil, e você tá vendo aumentar o número de lagosta, sabe, aumentar o número de peixe. Você vê peixes que lá, você vê o bicho há mais de 10 anos na mesma piscina, por causa de marca natural, sirigado, cada sirigado, cada tubarão, polvo, nada, nada. E o bom é justamente você não poder pegar para que aquilo reproduza. Ficar bruto, né, de peixe, é por isso que tem muito, né? Tem muito. Mas ali é nem para vocês que são dono da lei não pode pegar para comer. Não, nada. Nada. E você sabe que onde o homem chega que bota a mão, já dá interferência. Dá. Então, para não correr riscos, é melhor manter. Você fica na sua e os bichos ficam na deles. Então o desejo de preservar o atol é que lá seja um banco genético e seja um banco de dispersão para que muitas das espécies não sejam extintas. Então a questão de eu estar envolvida em trabalhos em pipa, em trabalhos na costa do Rio Grande do Norte, é trabalhando com peixe-boi, com golfinho e com baleia para superar essa ausência que o atol vai me dar daqui a um tempo. No dia que você for no atol, você vai entender isso. There is strength in each one of us to change the world around us. A power that manifests itself when we do not accept that which bothers us. When we bravely and generously surrender in search of what really matters. Trip Transformadores wants to promote a new way of being and acting. A more empathetic, simple, enchanting, and real one. For this, we wish to awaken the power of transformation in each individual and invite each person to undertake this journey together. Learn more about this initiative and other exciting stories at www.trip.com.br/transformadores.